Olá pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Pamela e esse é meu canal onde eu falo um pouco de diário de reforma e também de faça você mesmo. Hoje, enquanto eu gravo esse vídeo, nós estamos no mês de julho, um mês de inverno. Eu moro aqui no sul do Brasil, no Paraná, então vocês podem imaginar que é mais frio ainda. Eu não reclamo muito porque eu vou ser bem honesta e eu adoro o frio. Eu acho que a ideia de não ficar suando me agrada pra caramba, sabe? Então, eu resolvi trazer o Faça Você Mesmo de hoje pra ajudar um pouco as pessoas que reclamam tanto do inverno. Brincadeiras à parte, o Faça Você Mesmo de hoje é uma lareira portátil. E como o nome mesmo diz, é uma lareira pequena que você consegue levar de um cômodo ao outro para deixar ele bem quentinho, bem aconchegante, bem charmoso, uma delicinha. No final do vídeo eu vou falar o quanto que eu gastei para fazer essa lareira portátil, mas antes de ir pro que interessa mesmo, pro passo a passo, eu vou pedir para que vocês curtam esse vídeo, se inscrevam aqui no meu canal e compartilhem com os amigos para que mais pessoas conheçam um pouco dos meus vídeos. Vamos lá ver o passo a passo dessa lareira portátil. Eu vou utilizar esse vaso aqui de barro, que é de colocar planta mesmo, bem simples. Você pode fazer também num de material de cimento. Ele vem com esse furo aqui, então eu vou tampar com fita crepe, porque vem peso em cima. Mas você pode colocar outra coisa, uma fita mais resistente, Durepox, algo que vai fechar isso aqui, porque nós vamos colocar areia, então para não passar, né, nesse buraco. Vamos usar uma latinha de alumínio. Brahma me patrocina. E a gente vai cortar aqui para poder encaixar bem aqui no meio. É interessante você medir, né, a altura do vaso e cortar 1 centímetro mais baixo que ele. Agora eu vou centralizar a latinha aqui no meio, né, do nosso vaso e vou colocar uma pedra dentro para firmar ela, para ela não sair do lugar. Depois a gente vai preencher toda a volta com areia. Eu enchi de areia até 1 centímetro, um dedo mais ou menos, abaixo da borda. Por quê? Agora a gente vai colocar essa telinha. Essa telinha a gente compra em materiais de casa agrícola mesmo. Você pode pedir para eles cortarem no tamanho oval, que caiba bem certinho, ou quadrado. Eu coloquei ele quadrado e fui dobrando ele assim, até ele dar um formato que vai entrar aqui dentro. Então ele não é muito maleável, então se a pessoa puder cortar para você, melhor. Então eu vou retirar a pedra aqui e vamos encaixar ele aqui dentro. E depois disso,
nós vamos colocar pedras brancas, pedras ornamentais em volta para fazer o acabamento. Para acender é bem prático. Você vai comprar no mercado o álcool próprio para lareira. Então você vai comprar o álcool, colocar dentro da latinha, encher ela, vai pegar um palito de fósforo mais comprido ou um palito de churrasco, você acende ali a pontinha e coloca lá dentro para ele pegar o fogo. É bem molezinha, eu não achei nem um pouco perigoso, mas sugiro que você faça isso com a janela um pouco aberta, uma frestinha aberta, para poder sair aquele cheiro de álcool e não ficar muito forte. Como eu falei no começo do vídeo, agora eu vou falar o quanto eu gastei para fazer essa lareira. Eu vou pegar aqui a minha colinha, então vamos lá. O vaso de barro eu comprei numa floricultura. Eu paguei R$25 nele, ele tem 20 centímetros aproximadamente de diâmetro. Então, assim, eu acho que se você for numa loja que vende utilidades, você vai conseguir achar ele mais barato. Mas eu paguei R$25 nele. A areia, eu peguei lá da construção dos meus pais, eles estão fazendo uma construção lá no terreno deles. Então, eu dei uma surrupiada, mas vai muito pouco. Se você não tiver a areia, você pode substituir por alguma outra coisa, como um cascalho, aquelas pedrinhas. Pode até colocar barro, se você não se portar com um pouco de bagunça, né, na hora de você fazer. Mas eu acho que também dá bem tranquilo. Ou você vai na caruda, lá numa construção perto da sua casa e fala assim, você não me dá um pouquinho, um saquinho, uma pazinha? Eu acho que já ajuda, né? O arame, você pode comprar aquele tipo de galinheiro também, que é bem em conta, você compra em casa agropecuária. Vai sair pra você comprar só um pedaço ali por uns 5, 7 reais, mais ou menos. O álcool, eu paguei R$7 no mercadinho. Também vai depender de mercado para mercado, né? E as pedras decorativas. Essas são um pouco mais caras, se você for comprar um saco mesmo, elas vão sair em torno de R$25, mais ou menos. Então, é um pouco mais puxado. Eu já tinha aqui em casa, dei uma surrupiada do meu jardim, então não tive custo com isso. Mas aí também vai da sua criatividade de colocar alguma outra coisa que for mais em conta, né? Se você quiser economizar. O álcool, ele é R$7, mas ele dá pra muitas vezes, sabe? A gente não gastou nem um quarto pra encher a latinha, então dá pra você usar aí muitas vezes e ficar quentinho. Vou pedir que se você gostou do vídeo, comenta aqui embaixo e a gente se vê no próximo vídeo. Beijos!